Não falamos do Bruno, não, não, não. Não falamos do Bruno. Mas no dia do cansaço, estava a parar e não havia uma nuvem no céu. Uma nuvem no céu. Diz que faz bem. E como fica o enga? Eu começo a enganar-me. Agora posso só pregar. Já começa a esclarecer. Foi a minha vez, não mais tão lembrar. Me diga a verdade sobre o Bruno.